Se bater nas costas vai ser a maior explosão, mano, olha isso. Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Revolt Battle Simulator. E hoje o nome dessa passarela é Passarela dos Ossos, galera. Porque se vocês repararem, todas as armadilhas são feitas de ossos de dinossauro, provavelmente, porque são ossos gigantescos. Olha isso, até a armadilha final são espinhos. Ah não, esses espinhos ali no final não são de ossos, hein? Ou são? Eu acho que não, galera. Bora ver. Ó, mas as primeiras armadilhas são todas de ossos. Cão Infernal passou, a girafona passou, não levou e foi rodando lá pra lua. Caraca, tudo isso foi de ossos, né? Todas as armadilhas, só a final que eu acho que não. E o cão infernal tá muito sortudo, mas levou nas costas e foi eliminado. Mano, fazia tempo que eu não vi esses modificados que representam os animais do jogo, só que são feitos com modificações, né? Olha que legal. Mano, esse vai render uma explosão muito gigantesca. Se bater nas costas, ó, não explodiu. Se bater nas costas, vai ser a maior explosão. Mano, olha isso. Caraca. Cara, eu adoro essas unidades com esses negócios em cima, com essas armaduras que explode e acaba com o jogo, que quase que quebra o PC de tão pesado que fica. Beleza, animais do jogo, no caso, um gorilão, o gigante da colina e o demônio. E tão sortudos, hein? Ah, tá, o gorila se lascou. O gigante da colina... Nossa, o primeiro! Foi pego pelo dinossauro que é herbívoro. Esse daí é aquele herbívoro pescoçudão. O braquiossauro. Vamos ver se eles vão pegar o demo. Ô, louco! Nossa, ele vai chegar! Vamos ver se ele vai ser triturado. Manos, quero ver quem vai conseguir pegar esse porco e finalizar o desafio. Porque pra finalizar o desafio, você tem que pegar o porco e triturar o porco, galera. Alguém, pelo menos, tem que conseguir. Homem-Aranha, Batman e Robin. Homem-Aranha se explodiu todo, as armaduras voaram tudo. O Batman tá vindo, passou. Nossa, o Robin eu acho que se explodiu lá, um tanto de coisa voando. E o Batman se explodiu aqui também. T-Rex, o dinossauro mais poderoso de todos os tempos, já levou no rabo e saiu voando, galera, dando mortal. Agora, o Spinossauro, que é o concorrente do T-Rex, que não viveu junto com o T-Rex, também se lascou, né? Tier, temos o Purple e o Green, né? É o Green aquele ali? Não sei se é o Green, mas ele é verde. Foi lá, Tier... Passou, mas foi abocanhado pelos braquiossauros feitos de ossos. Esse explodiu todo. Galera, não esqueça de deixar o like do vídeo, se inscrever se você ainda não é inscrito no canal. Bora chegar a 500 mil inscritos até o final do ano. E o monstro verde chegou no porco, mas não conseguiu puxar o porco e se explodiu todo. Agora temos o Goro, galera, que é o rei dos macacos, no caso. Já levou na cara e saiu rodando. Agora temos... Caraca, é a anta gigante, cara. Vocês sabiam que essa anta gigante viveu no Brasil? De verdade mesmo? Milhões de anos atrás, né? Não sei se chega a ser milhões, mas... Uns 500 mil anos atrás, 200 mil anos atrás, essa anta viveu. Flagelão, levou nas costas, tá vivo ou não, foi eliminado. Ó, a anta gigante viveu com esses amigões aí. O tigre dente de sabre, o rinoceronte lanoso, mas não viveu com o Triceratops. O Triceratops viveu muito antes. Daí eles foram extintos em 66 milhões de anos atrás, daí veio essas criaturas aí. Mas milhões de anos também depois. Caraca, a Abut Gamer também é cultura, é conhecimento, galera. Eu manjo um pouquinho de dinossauro, desses animais aí. O Venom se lascou. Temos o... Reddy? É o Reddy ou é o... Ih, rapaz... É o Bambam? E rapaz, acho que é o Bambam isso aí, hein? Agora fiquei na dúvida. Se explodiu todo e agora temos o Luigi, que é um dos maiores campeões dos reacts. Se ele pegar o porco, vai ser vitória. Por pouco, galera. Não é à toa que eu falo que ele é sempre um dos melhores campeões. Ó, caraca, esqueci o nome do dinossauro, mano. Esse daí é o... A Anquilossauro é o primeiro. Stegossauro e Carcharodontossauro, galera. Todos eliminados porque são muito grandões. Esse daí é o Bob Esponja, todo mundo conhece. Temos o Lula Molusco. Bob Esponja se lascou. Lula Molusco tá vindo. Temos o Plankton e o Sr. Siriqueijo. O Plankton se lascou. Não conseguiu pegar o hambúrguer de Siri. A receita do hambúrguer de Siri. E o Lula Molusco tá emburradão, mas tá sortudo, galera. Ó, ele podia passar, hein?
Ih, parou em cima. Nossa, vai cair, vai se explodir. Nossa, virou pedacinhos. Até agora ninguém venceu, galera. Gorgon passou pela primeira. Minotauro e Gurilão. Gorgon passou pela segunda, tá com uma grande chance de vencer. Os outros dois também. Acelerou, vai conseguir passar pela terceira armadilha, mas foi pego pelas cabeças de Brachiosauro. Ó, os dois são sortudos, hein? Os amigões estão muito sortudos. O Minotauro vai passar e vai derrubar o porco. Vai passar e derrubar o porco. Não derrubou o porco, não temos nenhuma vitória até agora. Mano, olha... Ah, não, mano, esse cara era muito rápido, mas ele era muito grande. Galera, qual dinossauro é esse? Comenta aí embaixo nos comentários. Eu acho que era um teresinossauro, que é igual esse daí, só que modificado, né? Alossauro, temos o... Nossa, esse eu nunca sei o nome, galera. Esse daí, ó, comente o nome dele que eu vou dar um coração no teu comentário. Esse cara aí eu nunca sei o nome. Esse amigão aí, mano, é a letra... Louco... Qual o nome desse amigão? Caraca, agora apareceu um monte de monstro que eu não sei o nome. Aquele ali, eu acho que é o Purple... Vixi, tá difícil. Nossa, que mito! Ah, ele merecia chegar. Mano, será que ninguém vai vencer o desafio do javali do giratório? Ninguém vai vencer esse desafio, mano. Que é isso? Manos, pra finalizar, eu vou com esses amigões aqui, que é o lobisomem, o alma penada e... Nossa, eles são sortudos! Será que eles vão ganhar? Será que os últimos vão ganhar? Ah, não, chegou. Chegou, agora é só dar um mega salto, pegar o porco, vitória. Ou não, tem que soltar o porco. Vitória, galera, bora pro próximo desafio. Escape do Goro, esse é o nome do segundo e último desafio, galera, porque esses desafios estão muito maneirões. Seguinte, tá, é uma passarela simples, mas vai ter surpresas aí, ó. O alvo é uma coroa. Vamos ver, tem um totem com uma coroa giratória. Nossa, que dó do javalizinho. O javalizinho saiu do último desafio, veio nesse daqui e já perdeu na primeira oportunidade. Tá, temos essa lâmina com espinhos, um urso polar. Temos essa balista super poderosa, poderosa demais. Olha lá, mano, eu adoro esses modificados. Adoro mesmo, olha a explosão. Quando pega, vai ser nesse. Nossa, olha a explosão, e vai naquele ali também, ó. Explodiu tudo e travou o PC. Bora ver se esse daí vai tancar a balista. Tancou. Boa demais. Chegou na terceira armadilha o amigão. Dessa ele não passa. Levou. Vai levar de novo. E se explodiu todo. Caraca, tá muito boa essa armadilha, galera. Tá bom. Búfalo africano. Temos um gorilão rapidão. E temos o gigante de lava. Golem de lava, né? Pô, cara, passaram... Oh, essa daí é muito rápida. Essa terceira armadilha, ela é muito rápida, galera. Muito rápida. Próximos desafiantes. Venom se lascou. Homem-Aranha passou. E temos o One Punch Man, que é o carinha que dá um soco e elimina tudo. E geralmente tem uma vida gigante também. Que não foi o caso, porque ele já foi eliminado. Caraca, ninguém venceu, mano. Galera, hoje a palavra secreta vai ser... Qual cidade você mora, galera? Então a palavra secreta vai ser diferente pra cada pessoa. Porque o Abut quer saber qual é o nome da sua cidade. Eu sou de Londrina, galera. A mesma cidade do Edu Koff, do Renato Garcia, do Rezende. Todos esses caras famosos aí. Só o Abut que não é tão famoso assim, né, galera? Mas vai ficar. Olha, que legal esses Bob Bobs. Então comente aqui embaixo nos comentários o nome da sua cidade. Eu quero ver e quero dar um coração no teu comentário. Foi os Bobs. Desviaram da balista. Se lascou. Mano, essa terceira armadilha é a mais difícil de passar e o Bob passou. E pela primeira vez foi liberado o Goro, mano. Olha a velocidade dele, é muito mais rápido. Nossa, Goro, seu doidão. O nome do desafio é Corra do Goro, né? E o Bob chegou no totem e foi o primeiro a vencer o desafio. Ele venceu, o Goro conseguiu eliminar ele, mas foi vitória, boa demais. Mano, tigre, acho que fazia tempo que não aparecia o tigre, né? Rinoceronte e temos o Hipo Hipo. Tigre já levou. Que dó do tigre, galera. Olha, mano, essa armadilha tá muito difícil. Ela agarra a unidade e joga pro abismo. Todos eliminados, facilmente, facilmente. Agora veremos explosões, galera. Porque o Batman vai gerar uma mega da explosão. Ou o Darth Vader também. E o Robin também. Cara, e as balistas não acertam esses modificados, né? Ó, aí já se lasca.
Hobbit se lascou e bora torcer por Darth Vader vencer. Mas ele tem que correr mais que o Goro, galera. Se não correr mais que o Goro, correu. Se relar no Totem, o Totem é bem frágil. Se relar, é vitória. Ah, ele tem que relar. Ah, tropeçou. Ah, esse é o objetivo então, galera. É relar, derrubar a ponte e eliminar o Goro desse jeito. Só agora descobri o objetivo desse desafio. Ó, mano, os Velociraptor. O Velociraptor tinha muita chance de vencer. Caraca, foi os caras que foi eliminado mais rápido. Agora eles nem se lascam com a baliza. Balista, né? Se lascaram. Bunzubone. E, mano, aquele carinha é o do Sonic, né? Esqueci o nome dele. E o Sonic lá atrás. Bunzubone vai levar. Relou na orelha, mas não pegou na orelha. Olha os carinhas do Sonic, que legal. Bunzubone levou na cara. Só sobrou os olhos dele. E esses aí ficaram presos, né? Porque bugou a armadilha. T-Rex e Spinossauro. Os dois maiores rivais que não viveram em tempos... mesmo tempo, né, galera? O T-Rex viveu há 60, 66 milhões de anos atrás. E o Spinossauro viveu há 100 milhões de anos atrás, 120. Então eles não se encontraram. Ó, Freddy, os Tebbies. Vamos ver se eles vão vencer. Cara, a balista não acerta os modificados. Foi os três. Um foi... podia ter dos três uma vez, né? E bora ver se eles vão vencer. Se eles vencerem, o desafio acaba. Se eles não vencerem, não sei o que eu faço. Bora ver. Vamos ver se o Tebbies vai vencer. Galera, muito obrigado por assistirem. Eu vou finalizar o vídeo. Aquele abraço. Levou um tapão. Aquele abraço, valeu e tchau.